De volta à linha do tempo do ponto de ignição, a gente viu que Barry encontrou seus pais. O Barry fica confuso e feliz com isso ao mesmo tempo. Barry vai pro seu trabalho, e no seu trabalho ele vê personagens como Pat Pivot e Albert Desmond tão diferentes de como ele conhecia. De noite, Barry sai do seu trabalho e Barry vai comer no restaurante com a sua família. E na janela do restaurante ele vê o Flash Reverso. E Barry está sem poderes e sem traje. E lembrando que o Barry 2 não tá nesse filme. E os dois Barry se uniram em uma só pessoa. E Barry sai do restaurante e o Flash vai pra Gotham City procurar o Batman.